Então desceu o Senhor para ver a cidade e a torre que os filhos dos homens edificavam. Mas o Senhor desceu para ver a cidade e a torre que construíram os filhos dos homens. Bom, cara, vocês viram aí, né? O Senhor desceu para ver o que os filhos dos homens estavam fazendo. Bom, pessoal, sejam bem-vindos. Vamos dar sequência aos vídeos ali. Eu perdi o esquema de grudar o telefone, tá ali, né, na gambiarra danada. Pessoal, ontem eu gravei o vídeo de manhã e fui editar e dando pau aqui no computador e no programa de edição. E, cara, eu fui conseguir postar ele quase uma hora da madrugada. Hoje eu vou tentar postar mais cedo esse aqui. E por quê? Porque acabou essa fase, né? Eu não sabia que ia pular de fase ontem, né? Senão eu teria deixado pra fazer o vídeo já hoje direto, né? Mas não queria perder a edição de ontem, né? Do que eu tinha já feito. Então eu postei esse mesmo. Então ontem terminou aquela fase da novela Gênesis. Aquela fase da Torre de Babel. Cara, eu ia fazer essa parte com o Deuso, né? Eu ia chamar o Deuso, acordar o Deuso para ele fazer essa parte aqui da Bíblia, essa parte que você viu eu lendo ali, né? Mas eu ainda, talvez ainda faça isso para semana que vem, que o Deuso, né, sempre é bem-vindo. Ele vai falar com as palavras dele, né? Como aconteceu, né? Vão ser as palavras dele, né? Então, beleza. Lembra que eu falei que tava querendo ver o Nimrod dar uma sapecada na outra lá, né? Acabou não acontecendo. Uma coisa que aconteceu é o seguinte, que quem matou Nimrod não foi a mãe dele, Semiramis. Então foi Sem quem matou Nimrod, né? Ou a turma dele lá, que era tipo assim, ah, o cara tá muito cuzão aí, vamos matar ele. Aí foi lá e mataram, e não a mãe dele. Tudo bem, eu não critico essa parte da novela ter mudado isso, né? Colocado como foi Semiramis, que ficou legal também esse enredo aí, ficou bem bacana. Ela matou o próprio filho e tal, e aí se tornou uma deusa. É claro que essa parte de deusa ali, de deus, realmente existe. Tammuz realmente era um deus, foi um deus, filho de Ísis. Acho que eu mostrei no outro vídeo. Mas isso são de outras literaturas, não da Bíblia, sabe? Então a novela misturou essas outras literaturas, essas outras mitologias ali junto. E eu achei bacana, eu gosto disso. O ruim é que, tipo assim, até no jornal a chamada deles, a novela mostrando o que realmente aconteceu, ela acaba distorcendo ali a Bíblia, né? Tirando o que tá na Bíblia, que na verdade não foi a mãe dele que matou ele. Tipo assim, a novela tá mentindo com relação a isso. Tipo assim, eu não ligo pra isso, né? Mas já que ela tá com a intenção de mostrar a verdade, ela devia ser mais fiel à Bíblia. Mas tudo bem, pulamos essa parte. Tinha uma parte ainda de Noé que eu queria falar. Lembra quando eu falei sobre quanto tempo Noé demorou para construir a arca? Tem uma partezinha que eu quero mostrar. Essas são as gerações de Sem. Sem era da idade de 100 anos e gerou Arfaxade, 2 anos depois do dilúvio. Ou seja, quando Deus falou para Noé construir a arca e para entrar ele com seus filhos e as esposas de seus filhos, com certeza Sem já era casado. Ou seja, se 2 anos depois do dilúvio ele era da idade de 100 anos, ou seja, isso significa que quando Deus apareceu para eles lá falando aquelas coisas, para fazer a arca, Sem deveria ter o quê? Uns 18 a 20 anos, digamos, já. Só aí se diminui 100 anos, daria 80 anos o tempo de duração da arca, mas acredito que foi menos. Bom, pulando essa parte que já enrolei muito, vamos aqui para as outras partes. Vamos falar então aqui sobre essa parte que é muito legal, sabe? O Deus vai falar isso semana que vem. Ele já ia falar hoje, cara, mas tá um calor tão grande aqui. E aquela roupa do Deus ali sufoca ele. Então eu resolvi deixar ele dormindo mais um pouco, descansando. Isso aqui eu vou deixar aqui atrás para você ver. Mas o Senhor desceu para ver a cidade e a torre que construiu os filhos dos homens. Eis que são um só povo, disse ele, e falam uma só língua. Se começam assim, nada futuramente os impedirá de executarem todos os seus empreendimentos. Na verdade, essa aqui é a versão mais atualizada. Deixa eu ler essa outra versão aqui. Se isto é o começo do que fazem, nada do que se propuserem a fazer aqui em diante lhes será impossível.
Ou seja, qual era a intenção deles? Fazer uma torre e chegar até o céu para se tornar assim como Deus, não era? E Deus ficou preocupado porque tá ali escrito na Bíblia, qualquer um pode ler aquilo. Se isto é o começo do que fazem, nada do que se propuserem a fazer daqui em diante lhes será impossível. Ou seja, Deus, além de não ter conseguido ver o que ele estava fazendo lá em cima, ele estava dormindo, provavelmente, né? Porque ele não viu o que ele estava fazendo lá. Aí ele resolveu descer para dar uma olhada. Veja bem, gente, aquela história de onipotência, de onisciência, que sabe de tudo, vê tudo. Você sabe que isso é conversa fiada, porque tá escrito ali, cara. Tá escrito na sua Bíblia. Deus desceu para ver o que estava acontecendo. E chegou lá, ele ficou chocado, falou: puta que pariu, cara, olha só, o povo agora tá todo unificado, fala uma só língua. Veja bem, a ideia de Nimrod era unificar os povos e tal, juntar e unir, reunir, cara, é tipo uma globalização que ele queria fazer, né? E Deus achou isso ruim, Deus achou que isso era ruim. Aí o que que Deus fez? Separou a galera. Tipo assim, não, cada um pra lá e um pra cá. Então esse esquema de separação, isso não é do povo, isso é de Deus. O povo quer unir, o povo sempre procura unir. Até hoje você vê, tenta a união dos países, é uma luta, né, ali pra conseguir manter uma estabilidade econômica, uma união de todas as nações. E Deus, não, Deus resolveu separar. É o que tá escrito na sua Bíblia. Então, vamos lá. Aí Deus falou: venham, venham. Para quem ele falou isso? Venham, vamos descer e confundi-los com línguas diferentes, para que não consigam mais entender uns aos outros. Vamos aqui numa outra versão, ACF, Almeida Corrigida. Aqui o Senhor disse: eis que o povo é um, e todos têm uma mesma língua, e isso é o que começam a fazer. E agora não haverá restrição para tudo que eles intentam fazer. Ou seja, aquela história que eu falei, né? Tipo assim, agora eles vão conseguir mesmo fazer essa porra, chegar até o céu e, né? Eia, desçamos e confundamos ali a sua língua para que não entendam uma língua do outro. E assim o Senhor os espalhou dali sobre a face de toda a terra e cessaram de edificar a cidade. Ou seja, quer dizer que dali que Deus espalhou todo mundo para a face de toda a terra. Mentira, porque a história continua e muito tempo depois eles ainda estão naquela mesma região. E os hebreus ainda continuam ali, os judeus continuam ali na mesma região. Bom, uma coisa que eu queria falar é o seguinte, que lembra que lá atrás Deus falou que o homem estava vivendo muito, por isso que virava essa bagunça toda. Então a partir dali, limitou a vida do homem a 120 anos, né? Só que acho engraçado que alguns personagens como Sem, por exemplo, outros, Abraão, sei lá, um monte de outros, eles resolveram ignorar a ordem de Deus de viver só 120 anos. Por quê? Porque essa história da Torre de Babel aconteceu muito tempo depois do dilúvio. E você viu lá, Sem já tinha 102 anos, né, quando o filho dele nasceu. Quer dizer, o filho dele nasceu e gerou outros, e gerou outros, e gerou outros. Acho que foi a terceira geração, que até que quem matou Nimrod foi Sem. Você sabe que ele viveu muito tempo. E agora entrou, então, nessa outra fase da novela, né, que é a fase que entrou aquele Terá, e você terá que assistir, cara, eu tinha que fazer essa piada. Terá, né, que é o pai de Abraão, que aí vai entrar aquela história. Essa parte, tomara que ela dure um pouquinho mais pra gente fixar, né, na Bíblia. Eu já falei muito sobre Abraão, sobre os filhos dele, né, um que ele tentou matar e tal. A história é muito rica, é muito deliciosa. Isso vai ser muito bom fazer essa parte, sabe? Vai ser muito legal. Então, e agora tá entrando nessa parte de Abraão. Então, Terá, ontem já aconteceu a cena bacana lá, de uma sacerdotisa, uma coisa assim, já se interessou, já rolou uma ceninha de ciúme. Essa a sacerdotisa é a mesma que era Nefertari, os 10 mandamentos. É bonita aquela mulher, pescoção, parece uma girafa, mas bonita ela. E ela parece que já se interessou no Terá. E a mulher do Terá, terá que ter um bom... Eu acredito que eu vou ficar o tempo todo fazendo essa piada bosta, mas vamos lá. A rainha lá, a outra lá, já ficou interessada em Terá. Será que ela o Terá? Merda. Eu vou contando essa história aí mais pra frente, que vai ser bem bacana da agora pra frente. E agora parece que vai demorar mais um tempo até mudar de fase, porque vai mudando de fase. Vai chegar a parte de Ló, as filhas de Ló, vai chegar Sodoma e Gomorra. Você sabe o que é sodomia? Hã? Hã? Vai chegar nessa parte. Vamos ver se eles vão mostrar o que é isso, né? Segunda-feira provavelmente vai ter mais vídeo. Eu estou muito ocupado, inclusive, editando vídeo para esse canal e para o outro canal. Fiz uma viagemzinha agora na quarta-feira. E aí eu gravei um monte de imagem da praia lá, das coisas,
pro outro canal. E aí, quem não é inscrito lá ainda, vai lá, se inscrevam lá, só pra ver. Vai ter umas coisas legais, umas palhaçadas, mas vai ter coisa legal, beleza? E lembrando também que a semana que vem, provavelmente, o Deus vai dar a versão dele das coisas, né? De como é que aconteceu tudo, beleza? Então, aguardo vocês até lá. Por hoje é só, um grande abraço, fique com os deuses. Ou só com o Deus mesmo, valeu? Até mais, tchau!